Papo de Luta. Falando em renovação, né, novos campeões aí, a gente agora fala do filho do nosso amigo, né, Conan Silveira, Joshua Silveira. Pô, o cara campeão do LFA agora, né, meio pesado, não é isso, Carlão? Canelada lá pro Procop, até falei ali, né, eu falei, até zoei o Conan ali, falei, pô, como é que eu chamo ele? Marcos Crocop, o Conan, Mirko Conan, porque ó, cara, e eu fui olhar lá o Sherdog dele, é a segunda luta que ele vence, o nocaute técnico com a canelada na cabeça. Acho que os caras esperam muito o wrestling dele aparecer, né? O wrestling dele aparecer, né? Porque o Conan preparou muito bem ele na luta olímpica, no wrestling, mas o cara é completo, né, cara? O Conan tá fazendo um ótimo trabalho com o Joshua. Fazendo um trabalho certinho, o garoto está cada vez mais maduro no MMA, mais preparado, versátil, né? Tanto na luta em pé quanto na luta agarrada. Então, eu vejo um grande futuro para o Joshua. Acho que o Conan está cuidando da carreira dele ali de como deve, né? É o seu herdeiro, então está cuidando direitinho, o garoto está lutando muito bem, agora é campeão do LFA e tal. E vai buscar o outro cinturão aí, hein? Double champ. Então, tá um papo aí, tá? O passarinho azul tá dizendo que ele vai buscar mais um. Que legal, né, meu irmão? Pô, a linha Carson Grace é o legado Carson Graceano aí, né, meu irmão? Olha aí. Você parece aí em homenagem ao nosso amigo aí, ó. Ele fazendo pé de gavião no Carson. Pé de gavião, bicho! Pé de gavião! Muito bom. Antes de entrar aqui no programa, estava conversando com o Léo, né? E o Léo entrevistou o Joshua há uns 3, 4 anos atrás e falou que o Joshua praticamente não fala português, cara. O Léo teve, pô, foi difícil entrevistar ele e tal. E um outro cara que teve uma participação fundamental, segundo o Léo estava me contando aí, que é legal sempre a gente falar, Jair Lourenço, cara. Porque ele, por conta da universidade, ele se mudou para a área onde está o Jair. Treinou muito com o Jair Lourenço também. Então o Jair tem um dedinho aí nesse crescimento dessa fera. Grande Jair Lourenço, o cara que conseguiu reconstruir o Ryan Bader. Exatamente, esse cara tem um valor danado, rapaz. Olha, danado. Você jogou de história, vê lá no Resenha PVT, brusca lá, Resenha PVT com Jair Lourenço, vocês vão ficar assustados com as histórias desse cara no tempo lá do Vale Tudo em Natal, cada história inacreditável. Graças a Deus, esse merece estar muito bem lá nos Estados Unidos. Né?